seja muito bem-vinda à aula de hoje. Hoje a nossa aula é uma aula um pouquinho mais acelerada, com ênfase em um gasto calórico também mais alto. Faremos dois rounds de 8 movimentos. Então são 8, terminado 8, mais 8. Então a gente vai fazer eles na sequência. Você vai perceber que a gente vai repetir bastante o aeróbico, que será uma corrida estacionária. Então ela é mais simples para que você possa caprichar na intensidade do movimento. Então se prepara que hoje a gente vai suar a camisa. Então vem comigo, girando os dois braços lá para trás. Então acordando as nossas articulações para a aula de hoje. Vou acelerando um pouquinho mais, porque é uma aula que terá uma duração de aproximadamente 16 minutos. Muito bem, braços na linha dos ombros e afasta. Vamos lá. Sorrisão no rosto. E muito orgulho por estar aqui mais um dia. Aí, afasta as duas pernas, flexiona para um lado e para o outro. Então, alinha a postura, movimento sempre feito com vontade, com força, com postura. Muito bem. Então, inclina o tronco lá na frente, estica bem as duas pernas, empina o bumbum lá para trás, para você alongar bem essa região atrás da coxa. Cruza as duas mãos lá para trás, sobe os braços até onde você conseguir. Abriu os dois braços, você vai girar o tronco na direção do pé esquerdo e direito. Vamos lá. Mais um pouquinho. Mais um para cada lado. Finalizou lá no meio. Mãos lá na direção do chão. E vem subindo. Vértebra por vértebra. Mãos lá para cima, espreguiça e solta. Muito bem, então pé lá na frente, gira o tornozelo. Mesmo pé para o outro lado. Lembrando, se você tiver alguma dificuldade, anota no teu caderninho da Meta Clara, outro pé, gira. Anota no caderninho para tirar as dúvidas na nossa aula ao vivo de Tira Dúvidas. Mesmo pé para o outro lado. Aí, juntou os dois pés e gira os dois joelhos, sem tirar os pés do chão. Outro lado. Mais um movimento. Aí, cruzou mais uma vez e esticou, inclina um pouquinho lá para trás. E solta os dois braços. Então, prepara aqui. A gente vai fazer esses movimentos durante um minuto cada um. São 8 movimentos. Entre um e outro, sempre teremos a corrida estacionária. Dentre eles, a gente vai ter um movimento novo que não fizemos ainda, que é a caminhada com as mãos. Então você vai deixar as pernas um pouquinho afastadas, vai colocar as mãos lá no chão, vai caminhando com as mãos até chegar na prancha e aí você retorna no movimento. Se precisar, você pode flexionar as duas pernas para retornar e também para descer. Pode fazer isso, não tem problema. Terminado, a gente vai ter hoje o afundo de uma forma invertida. A gente sempre faz com esse deslocamento para trás. Hoje faremos com o avanço para frente. O que, que eu quero que você preste bastante atenção no afundo sendo colocado para frente? Para que você não coloque o joelho lá na frente da ponta do pé. Mesmo avançando, você sempre dá ênfase em flexionar a perna que tá atrás para depois flexionar da frente. Então, sem avançar lá na frente, tá? Então, aqui, desceu e volta. Aí, a outra perna desce
e volta. Então a gente vai fazer uma impulsão ao contrário agora, certo? Terminado isso, a gente vai escorrida estacionária de novo, vai lá pro chão e vem pra flexão de braço. Na flexão, a gente ainda vai fazer o movimento com os joelhos no chão. Então vamos lá no chão, desce, volta, desce, volta. Mantendo o tronco todo paralelo ao chão e a cabeça também. Então a cervical sempre alinhada com a coluna. Nunca olhando para cima e nem olhando para baixo. Perfeito. Terminou, a gente vai fazer, ao invés da corrida estacionária, um aeróbico no chão, que vai ser a bicicleta. Então a gente vai estar lá no chão como se estivesse pedalando, tá? Esse é o movimento. Terminado isso, a gente vai estender braços e pernas, sobe, volta. Julie, ainda não subo, braços e pernas esticados. Então, flexionado, volta, flexionado e volta. Certo? Então, esta é a aula de hoje. No intervalo entre um movimento e outro, corrida estacionária, exceto quando a gente vai lá pro chão. Então, bebe uma água, lembra, carrega tua garrafinha por tudo onde você anda. Muito bem. Então, vamos lá, preparando pra gente iniciar e começamos o nosso movimento com a corrida estacionária. Vem. Então, como é uma corrida simples e já estamos na nossa terceira semana, indo para a quarta, então você vai fazer esse movimento com um pouco mais de intensidade. Vamos lá. Sobe. Força. Sorriso no rosto. Alinhamento do corpo, da coluna. Movimento dos braços fortes. Não deixa ele solto. Coloca a postura. Alinha as escápulas. Vamos lá. Essa aula de hoje não tem intervalo. Vamos lá. Não para. Terminando aqui, a gente vai fazer aquela caminhada com as mãos. Força! Lembra sempre, sorriso no rosto, descontração durante o movimento. Isso aí. Aí, vem pra caminhada. Um, dois, três. Mãos lá no chão. Caminha até chegar em prancha. Volta. E sobe. Vamos lá. Solta o ar. Inspira. Solta o ar pela boca. O tempo todo, movimento respiratório. Vamos lá. Inspira. Solta o ar e sobe. Inspirou, soltou o ar, desceu. Vamos lá. Movimento contínuo. Subiu. Então sempre ênfase em fechar as costelas, movimento respiratório acionando toda a musculatura do powerhouse. Julie, você não cansa de falar isso? Não, a Julie não cansa de falar isso, porque eu quero que você lembre e faça sempre esse movimento. Corre, vamos lá, vem pra corrida. Então, se você conseguir, sobe mais o calcanhar. Vamos lá, capricha. Até a gente automatizar esse movimento respiratório, esse prestar atenção na respiração durante o movimento, eu sempre vou estar lembrando vocês. Por quê? Senão a gente fica focada no movimento e esquece da respiração. Então vamos lá. Mais um pouquinho. Acelera um pouco a corrida. Vem. Então a gente vai no avanço do afundo, tá? Pra frente agora. Preparou? Vem. Pra frente, volta. Pra frente, volta. Solta o ar. Inspira no retorno. Solta. Lembra, postura, ganchinho, te puxando lá pra cima. Se precisar, cadeira ou um cabo de vassoura,
Para executar o movimento, solta o ar, desce, inspira e sobe. Vamos lá. Orgulho de você estar aqui nessa aula de hoje, hein? E assim, vamos evoluindo a cada aula. Mais um pouquinho. Força. Vamos lá. Terminando a fundo, vamos para a nossa corrida estacionária novamente. Vamos lá. Força. Vai que dá mais um com cada perna. Mais um. Vai que mais um ainda. E vem para a corrida. Vai. Sobe. Sobe o calcanhar. Vamos. Sobe. Balança os braços com força. Se você conseguir, eleva bem os calcanhares. Bate o pé lá no bumbum. Vamos lá. Força. Se conseguir, acelera um pouquinho mais. Vem. Força. Terminando, a gente vai para flexão de braço. Força. São dois rounds dos 8 movimentos. Alinha pescoço, postura, braços, respiração. Concentre-se. São apenas 16 minutos do teu dia. Faça com capricho. Vamos lá. Mais um pouquinho. Vem pro chão. Mãos lá no chão. Lembra, tronco paralelo ao chão. Inspira, sobe. Solta o ar para descer. Força. Inspira para subir. Solta o ar para descer. Se ficar muito pesado, flexão de braço durante 1 minuto, dê um intervalo. Estamos na metade. Inspira. Solta. Força. Mais um pouquinho. Apenas 10 segundos agora, vai. Inspira. Solta o ar para descer. Finalizou. Deita lá no chão e vem para a bicicleta. Sem parar. Faz um movimento de pernas amplo. Sempre os pés em dorsiflexão, ou seja, dedos do pé apontam para a cabeça. Vamos lá. Inspira pelo nariz. Solta o ar pela boca. Sempre aciona a musculatura toda do abdômen e região pélvica, que está fazendo controle desse movimento. Vamos lá. Mais um pouquinho. Força. Terminando, vamos para o nosso abdominal. Força. Mais um pouquinho. 10 segundos e estamos finalizando. Repetimos e terminamos a aula de hoje. Estica braços e pernas. Inspirou, sobe. Vem. Lembra, você pode fazer com as pernas flexionadas, modo iniciante. Sobe, volta. Ou ainda, intermediário, subindo uma perna de cada vez. Então lembra, respeita o seu ritmo, mas não pare. Vamos lá. Inspira na descida e solta o ar na subida. Mais um pouquinho. Mais 5 segundos. Aí, vem, sobe, vem para a corrida. Vamos para nossa última sequência. Capricha. Olha, aqui já esquentou, hein? E aí? Capricha, última rodada. Estamos finalizando. Não para.
aqui um pouquinho. Vamos lá. Vem. Não para. Sobe o calcanhar. Capricha no movimento. Estamos indo para a reta final da nossa aula. Força. Sorriso. Gratidão por estar aqui. Vamos lá. Controla a respiração, capricha na postura. Aí, vem pra caminhada de mãos. Inspira, solta o ar. Vem realizando o movimento. Chega na prancha, volta. Se precisar, lembra, flexiona as pernas, tanto pra descer quanto pra subir. Mais um pouquinho, vamos lá. Vamos deixando o corpo todo fortalecido. Trabalhamos durante as aulas todo o nosso corpo. Vamos lá. Nesse movimento, o tempo inteiro, empurra o chão, mantendo as escápulas bem estabilizadas. Precisamos de força na região dos nossos ombros, para acumular menos tensão na região cervical. Vem. Corre. Sobe o calcanhar. Vamos lá. Inspira pelo nariz. Solta o ar pela boca. Já estamos na reta final da aula de hoje. Vem, 30 segundos de corrida. Sobe o calcanhar. E aí a gente vai pro avanço do afundo. Se você sentir um pouquinho da panturrilha nessa aula de hoje, é normal. A gente fica tranquila. Compartilha comigo. Como que você se sentiu? Compartilha com a sua anja sobre a aula de hoje. Aí, preparou? Vem. Desce, volta. Solta o ar. Desce, inspira e volta. Vai. Se precisar, utiliza a cadeira ou o bastão, cabo de vassoura. Força. Inspira, solta o ar para descer. Vamos lá, inspirou, soltou o ar e desceu. Inspira para subir, solta o ar para descer. Quando a gente faz a fundo, a gente trabalha a perna como um todo, porém tem mais ênfase na região posterior de coxa e de glúteos. Lembrando que glúteo fortalecido é a base da nossa coluna. Aí, e vem pra corrida. Força. Força, garra, determinação. Lembre, se você se cansa, diminua o seu ritmo, mas não pare. Faz um pouquinho mais lento, mas não pare. Se tá tudo bem, sobe o calcanhar. Vamos lá. Terminando, a gente vai pra nossa flexão de braço, lá no chão. Mais 15 segundinhos. Vamos lá. Força. Vem comigo. Vem pro chão, afasta os dois braços, desce o tronco paralelo ao chão, inspira para subir, solta o ar para descer, vamos lá, inspira e sobe, solta o ar para descer, lembra,
Vamos fortalecendo região de peitoral, abdômen. Quando contraímos a região toda que envolve o nosso movimento respiratório. Então feche as costelas, acione todo o core, alinhe o pescoço e mantenha o tronco paralelo ao chão durante toda a execução do movimento. Vai, mais um pouquinho. Fechou? Deitando agora em decúbito dorsal e pedalando. Sorriso no rosto, corpo quente. Vamos lá. Células acordando, despertando para um dia incrível. Reta final da aula de hoje. Mais um pouquinho. Força. Gente, eu já tô pingando aqui. Vamos lá. Depois, deixa sua mensagem aqui embaixo de como foi realizar a aula de hoje. Mais um pouquinho. Vamos lá. 15 segundos. Pedalando. Movimento amplo. Dedos do pé sempre apontando para a cabeça. Vamos lá. Aí, braços e pernas esticados, vem para o abdominal. Sobe, volta. Sobe, volta. Vem. Se tiver pesado no meu ritmo, faz o seu. Se tá de boa, vem comigo. Vai. Solta o ar. Inspira na descida. Vamos lá, corpo forte. Vida. Lembra que movimenta o corpo. Movimenta a vida. E o nosso corpo físico é reflexo das nossas emoções. E aqui na Meta Clara, a gente fortalece tudo junto. Vamos lá. Inspira. Solta. Finalizou. Muito bem. Abraça as duas pernas. Tranquiliza a respiração. Puxa as pernas lá para cima, esticadinhas. Vira os dedos do pé para a cabeça. Pode deixar uma perna flexionada. Estica a outra lá no chão. Derretida por aqui. Me conta como que tá aí. Troca de perna. Aí, esticando braços e pernas, como se tivesse alguém puxando as extremidades, mãos e pés. Muito bem. Gira sempre de lado para se levantar. Espero que a aula de hoje tenha sido incrível, que você tenha conseguido realizá-la durante todo o momento. Escreve aqui embaixo se você teve alguma dificuldade, se tem dúvidas, anota no seu caderninho da Meta Clara para que você possa tirar na nossa aula de tira dúvidas. Conta para sua anja e cobra dela. E aí, já fez a aula de hoje? Vamos lá, para que a gente possa cada dia mais comemorar resultados incríveis e extraordinários. Desejo para você um ótimo dia e nos encontramos então amanhã. Tchau, tchau!